Luiz, eu tô vendo que eles estão preparando aí o lugar que vocês vão treinar, né? Uhum. E precisa, qual que é o preparo? O que, que precisa fazer? É areia com terra? Então, a ideia é que tenha terra com percentual de areia. Primeiro, pra amortecer impacto, pensando no cavalo, né? E segundo, para ter aderência. Porque a prática da modalidade requer que o cavalo faça um percurso em menor tempo, e sim em alta velocidade. Então, se não tiver uma pista adequada com um certo grau de amortecimento, isso pode comprometer o cavalo em alguns aspectos físicos. Uhum. Comprometimento de tendão, articulação. Então, pensando nesse sentido estrutural do cavalo. E em sentido de segurança, se ela não tiver aderência, como ele corre muito, e no final de uma reta ele tem uma curva para fazer em alta velocidade, existe a possibilidade de queda. Uhum. Então, a ideia de uma pista gradeada, com areia e devidamente alinhada, é para isso. Para os dois aspectos. Integridade física do animal e segurança do conjunto. Mas então no meio do treinamento, assim, a pista vai já, como fala, compactando. Compactando. E aí? Numa prova, por exemplo, a gente chama a cada bateria, de 5 em 5 competidores, adentra a pista um trator com uma grade e é refeito esse manejo em 1 minuto e meio, 2 minutos normalmente, uhum, para que os outros 5 competidores tenham a pista na mesma condição. Assim todo mundo tem condição igual e a pista se mantém íntegra no sentido de segurança e no bem-estar do animal também. Hoje em dia a gente se preocupa muito com isso, né? Claro. O bem-estar do animal. Até porque um animal vale muito, né? Nem por valer, mas é questão de uma vida, né? Claro. E embora a gente fale 3 tambores, é uma modalidade, né? Uhum. Mas é o principal, vamos dizer assim, o principal pivô, vamos dizer assim. Vamos chamar o indivíduo principal é o cavalo. Então se pensa muito no bem-estar, nos cuidados com ele. E aqui o treinamento de vocês costuma durar quanto tempo? Geralmente a gente costuma começar na parte da manhã, por volta de umas 10 horas, 11 horas, e vamos até 4 horas da tarde. Para vai até o fim da tarde. É, porque não é o dia todo só treinando, né? A gente tem uma aula teórica. Teórica. A gente aborda não só o treinamento aqui técnico na aula teórica, que é para ficar mais fácil para quando a gente vier aqui, eles terem uma prévia do que a gente vai fazer aqui na pista. E a gente tenta associar também alguns benefícios que o cavalo possa vir a trazer para o nosso dia a dia. Então, entendi, eu tento fundir o treinamento em si, a modalidade em si, com algum benefício para o nosso dia a dia, como pessoa em si, como ser humano. Então, o que o cavalo pode nos ajudar no nosso dia a dia, independente da prática, da modalidade ou não. Que legal. Então, a gente tem essa parte teórica também. Uhum. Então, o dia se divide nessas duas partes, a prática aqui e a teórica lá dentro. Isso, exatamente. Então hoje vai ser uma aula completa, sim, com um foco específico? Isso, exatamente. Desde a parte teórica até a parte prática. E hoje você vai estar focando no quê? Porque o curso não começa hoje, né? Na verdade eu venho a cada 2 meses aqui, então eu passo meu dia aqui com eles e tento passar para eles o que eu faço no meu dia a dia, no treinamento. Uhum. Então lá na aula prática, por exemplo, eu vou tentar conversar com eles do que a gente vai fazer e eu vou dar bastante ênfase para a palavra medo. Qual a importância do medo no dia a dia da gente, e na prática de uma modalidade ou no dia a dia da gente. Legal. E eu vou tentar associar essa palavra medo com a prática do que a gente vai fazer. Uhum. Tá certo. Porque você já começou esse trabalho faz quantos meses aqui com eles? Ou eu comecei mais? Aqui, se eu não me engano, acho que agosto, setembro do ano passado. Tá, então já tem mais de 6 meses de trabalho. Sim, mais de seis meses. Uhum. E você começou com a primeira coisa que você faz quando você pega uma turma nova, o que que é? É deixar bem em ênfase a importância do porquê da prática disso. Que eu não estou aqui só para praticar. Isso aqui tem que trazer algum benefício para mim, como pessoa e como ser humano. E qual a importância dessa prática. Então tem alguns cuidados que eu gosto de dar ênfase. Que a gente não vai chegar aqui e fazer o cavalo fazer as coisas de qualquer forma, tudo tem um porquê, uhum, tudo tem uma técnica, tudo tem um fundamento, entendeu? Então, que como eu vivo disso, eu costumo dizer que eu vivo do cavalo e vivo com o cavalo. Então eu ressalto bastante o porquê que eu faço isso aqui e porquê que eu me preocupo com o cavalo e comigo. Porque como eu vivo disso, é uma atividade que eu quero para mim pro resto da vida. Então eu tenho que ter cuidado comigo, eu tenho que ter cuidado com o cavalo e eu tenho que ter cuidado com as pessoas que trabalham, que envolvem nisso, né? Porque, uhum, é uma cadeia. Então eu ressalto bastante a importância da preocupação de tudo estar tá fluindo bem, é uma corrente, tudo tem que estar tá funcionando bem. Então desde o preparo da pista, os cuidados com o meu cavalo, os cuidados comigo, com o pessoal que trabalha comigo, seja meus funcionários, seja meus alunos. Então tudo que eu vou fazer no dia a dia, eu ressalto isso, até no meu dia a dia, na minha prática. Uhum. Quer dizer, então isso que você faz aqui com a prova do tambor, por exemplo, não está separado da sua vida de jeito nenhum? Não, ao contrário. Ela está totalmente vinculada à minha vida. Hoje, o que eu tenho, particularmente, na minha vida pessoal,
se deve a essa atividade. Uhum. E o que eu sou como pessoa se deve a essa atividade, se deve aos cavalos. Então eu nasci de uma família, no caso meu pai vive disso, é diferenciado a forma como ele vive, como ele trabalha. Eu busquei melhorar, melhorias para mim. E então não tem nenhuma separação, está totalmente integrado a minha vida pessoal, a minha vida profissional. E o cavalo é grande responsável por isso. Ô, Luiz, se você tivesse que resumir numa palavra ou numa frase, qual foi o maior aprendizado seu com os cavalos ou com a equitação, ou com esse trabalho seu que você faz com esses animais, o que, que você diria? Eu diria que os animais, os cavalos, me ensinaram a ser mais ser humano. É um pensamento meio contraditório, mas os animais me ensinaram a ser mais ser humano, ser mais humano, ser uma pessoa melhor. Legal. A outra parte agora a gente vai voltar aqui pro tambor. E eu vou dar uma resumindo do que a gente vai fazer lá. A gente tenta tocar uma aulinha normal até a hora do almoço. E depois do almoço, se vocês estiverem animados, a gente faz uma brincadeirinha entre a criançada no cronômetro mesmo. E tem uns dois ou três exercícios que eu aprendi a fazer que, assim, otimizaram o meu tempo lá em casa. Eu consigo fazer todos os exercícios que eu ensinei pra vocês a partir de três exercícios que eu tô fazendo de um tempo pra cá e tá dando certo. Que está incorporado no meu treinamento. Então eu vou fazer algumas perguntas, vou conversar um pouco a respeito do que a gente já falou, se tiver dúvida eu falo de novo. Então eu vou resumir o que a gente vai conversar lá, o que a gente vai fazer lá, e depois a gente vai tocar a aula. Beleza, pessoal? Alguma dúvida? Alguma pergunta? Tudo certo? Então vamos lá. Os três tambores, para mim, Luiz Fabiano, não é só uma prova de velocidade que a gente vai correr de qualquer jeito e quem correr mais ganha. Para mim é uma prova que precisa de estratégia, para você poupar o teu cavalo ou para você tirar o melhor potencial que ele tiver dentro de uma linha de raciocínio, dentro de uma estratégia, igual um técnico de futebol faz com um time de futebol. Então dentro de uma estratégia, eu vou explorar o que esse cavalo tem de potencial e vou tentar compensar as deficiências que esse cavalo venha a ter. Porque cada cavalo tem um potencial, cada cavalo tem uma deficiência. Então primeira coisa, eu tenho que conhecer meu cavalo e em cima disso eu tenho que montar uma estratégia e começar a pôr em prática a minha prova, que a gente está falando da prova específica em si. Então aqui eu tenho duas linhas, dois traçados, o pontilhado vermelho, que para mim é considerado errado, e eu tenho a linha contínua azul, que para mim é o mais próximo do perfeito. Então para mim três tambor é física, para mim três tambor é geometria, para mim três tambor é o emocional, porque é uma competição, certo? Então para mim três tambor, eu somo essas três coisas, física, geometria, matemática também, né? Tá junto com física. E a emoção de você estar ali fazendo uma coisa com gosto, mas fazer bem feito, de uma forma correta. Que isso traga benefício para mim e traga para o cavalo. Porque se tratando de competitividade, de esporte, geralmente às vezes a gente tem uma tendência a deixar a emoção tomar conta da razão. E quando a gente deixa a emoção tomar conta da razão, a gente tende a cometer alguns erros. E pensando no cavalo, que para mim é a principal figura da prática, é o cavalo. Se eu fizer só pelo lado emocional, às vezes eu acabo cometendo alguns erros, como por exemplo, prejudicar e maltratar o cavalo. Então eu me preocupo muito bem com o bem-estar do cavalo. Então dentro de uma estratégia, de um planejamento, eu consigo obter alta performance e amenizar alguns prejuízos que a prática do esporte pode vir a trazer para o cavalo. Porque todo atleta sente dor, isso não tem como evitar. Mas se a gente puder amenizar essas dores, melhor. Porque a gente não quer fazer uma prova, a gente quer fazer várias. Né? E como eu falei, a principal figura aqui é o cavalo. Então eu me preocupo muito com o cavalo. E isso está associado diretamente à forma correta de praticar o três tambores. Tá? E poupar o físico do justamente animal. Então onde que eu falo que geometria, onde entra o tambor em geometria? É uma base da geometria, qual a menor distância entre dois pontos? Sempre vai ser uma reta. Física, se você tem um corpo de 400 kg em determinada velocidade, quanto mais velocidade você põe nesse corpo, no final de uma reta, seja de 50 metros, 100 metros, 200 metros, quanto maior a reta, quanto maior a velocidade, maior aumento desse peso desse corpo. Então, numa reta, até a direção do primeiro tambor, se eu ponho muita velocidade, mas de forma desorganizada e errada, se o cavalo começa com 400 kg, ele vai chegar com 600, 700 kg, não sei, numa curva. E se eu fizer essa curva mal feita, eu posso comprometer tendão, eu posso comprometer articulação, eu posso comprometer alguma parte do corpo do cavalo. Por quê? Porque ele chegou com muito peso aqui e compromete a estrutura dele.
E se não machucar o cavalo, você não vai ter uma boa prova, você não vai ser um campeão na vitória. Então tem esses dois lados da moeda. Essa é a parte da física. A parte da geometria, que nem eu falei, a menor distância entre dois pontos é uma linha reta. Então o que acontece? Se eu fizer uma prova geometricamente correta, eu consigo fazer um cavalo correndo certo a 80 por hora, ganhar um cavalo que corre 200, tudo errado. Certo? E se eu respeito a parte da física, eu consigo fazer um cavalo ganhar uma prova sem lesão, e se eu não respeito, eu posso fazer um cavalo perder uma prova e ser lesionado. Estão conseguindo entender a importância dessas coisas? E a emoção é que quando eu consigo harmonizar isso com o prazer, com a emoção de praticar os três tambores, isso é viciante. Vocês vão começar e não vão querer parar mais. Certo? Então, voltando ao traçado, por que que o azul para mim é considerado correto? Eu fiz os partir do mesmo ponto. Mas se a gente fosse medir a caminhada do vermelho para o azul, vocês vão ver que geometricamente o azul vai andar menos do que o vermelho. E em alta velocidade, na parte da física, vocês vão ver que as curvas mais bem feitas vão judiar menos do cavalo que a curva mal feita, que é o vermelho. E no final disso aqui, na fotocélula, o azul vai prevalecer sobre o vermelho. A não ser que o azul vá abaixo, aí não tem como ganhar. Mas se os dois, tanto o azul quanto o vermelho, deram o melhor de si, o azul sempre vai ganhar. Pelo melhor traçado, certo? E pela melhor performance. Então a gente vai conversar bastante lá na prática disso. Então é aqui que eu costumo dizer, eu gosto de ter espaço. Sempre quando eu chegar de frente pro tambor, independente de como ele está montado na pista, eu estou vindo dessa direção ao tambor. Não é um percurso, é o tambor. Primeira coisa que eu me preocupo, eu vou dividir o tambor em quatro partes para organizar a cabeça de vocês. O primeiro um quarto, o segundo um quarto, o terceiro um quarto e o último um quarto. O primeiro quarto, eu me preocupo com espaço lateral. O segundo quarto e terceiro um quarto, eu me preocupo com profundidade. Aqui é o tanto que eu vou deixar o cavalo distante da lata na hora de entrar. Certo? No primeiro um quarto. No segundo quarto, o tanto que eu vou fazer o cavalo passar para ele começar a fazer a curva. O terceiro quarto ainda é profundidade, porque como o objetivo é o tambor, é o cavalo caminhar no entorno do tambor. E o último um quarto é o que eu costumo cortar e sair colado. Então vira uma curva em espiral, ó. Isso faz com que eu consiga entrar com o cavalo tracionado, fazendo força, apoiado, equilibrado e fazendo força para sair. Por quê? Uma coisa que eu já falei em alguma das aulas. O cavalo é como se fosse um carro de tração traseira. Toda a força dele para explodir, todo o equilíbrio dele para reduzir e se equilibrar está nos posteriores. Se eu faço o cavalo ficar mal posicionado em torno do tambor, ele não tem força para sair e ele não tem equilíbrio para se manter em torno da curva. E geralmente ele vira igual uma moto de motocross, a frente para e a garupa roda. Então eu me preocupo muito com a garupa do cavalo. E a minha forma de posicionar a garupa do cavalo é posicionar ele correto em torno do tambor. Então, espaço lateral, vocês vão recobrar muito lá. Profundidade, levar o cavalo à frente. E no último um quarto, cortar a volta. Que é esse traçado aqui, ó. Podem ver que todos eu entro mais aberto do que eu saio. E o mais colado possível. Numa próxima aula a gente vai tentar trazer um vídeo. Daí vocês vão ver no vídeo isso que eu falo pra vocês. Quando o cavalinho tem alta velocidade, tem alguns cavalos que chegam a sair, são altos. A nuca dele fica na linha do tambor, de tanto que ele agacha pra voltar. Parecendo um cavalo de apartação. Porque ele consegue entrar apoiado, equilibrado e com potencial pra sair explodindo. Certo? Então a gente vai trabalhar em cima dessa geometria, em cima dessa física, para atingir o nosso emocional, que é o gosto de fazer a coisa de forma correta. Certo, pessoal? Sim. Vamos trabalhar? Vamos. Uma dúvida? Não. Então sela na tropa. Vai montar a cavalo? Ó, como eu falei, a gente vai montar uma estratégia agora de manhã pra gente tentar correr à tarde, certo? E ver quem vai ser o melhor.
Então eu vou por partes. Começou a ter dificuldade em algum ponto lá, eu monto outra parte. Então, a gente vai abordar bastante o comecinho aqui, a primeira parte da prova. Desde a fotocélula até o primeiro tambor. Então, aqui eu desenhei os três tambores. Isso aqui representa o primeiro tambor. Tá todo mundo vendo aí? Ah, essas bandeirinhas são esses dois pneus aqui, que é onde vai marcar o tempo. É onde vai marcar o tempo aqui, ó. Essas duas bandeirinhas. Então, eu faço uma linha imaginária. Quando a gente for vir correr aqui, depois do almoço, eu vou tirar aqueles pneus que estão ajudando vocês lá a ter uma referência. Tá? Porém, essas referências têm que continuar existindo imaginariamente na cabeça de vocês. São pontos imaginários. Eu trabalho com ponto imaginário. Então, o tambor, ele tem que estar no meu campo de visão, mas embora é ele que eu vou contornar, eu não posso olhar diretamente para ele. Eu treinei o meu olhar a olhar em pontos imaginários no entorno dele. Então o tambor está no meu campo de visão, mas ele não é meu objetivo direto. Estão entendendo até aí? Então quando eu for partir aqui na hora da prova, isso vale para todo mundo. E eu estou ali no partidor, eu não tenho mais as referências, só vou ter a fotocélula. Então aqui no centro, eu olho para o terceiro tambor e faço linha imaginária, que não existe, que passe no meio desses dois primeiros. E saio uns 2 metros à direita dessa linha imaginária. Por quê? Se eu sair para cá da linha imaginária toda vez para cá, o ponto de partida pode ser o mesmo. Mas eu estou alongando, eu estou deixando mais longo o caminho até o primeiro ponto. Se eu aumento o meu caminho, eu ando mais. Se eu ando mais, automaticamente meu tempo vai ser mais alto. Então, eu saio para cá dessa linha direita, 2 metros, para me diminuir, encurtar meu caminho. Aí é aquela parte da geometria que a menor distância entre dois pontos sempre vai ser uma linha reta. Quanto mais curto for essa linha reta, melhor para mim. Meu cavalo vai obter melhor performance com menos esforço. Estão entendendo? Partiu desse ponto, aí é aquela forma que eu te falei, que eu organizo a virada do tambor em 4 partes. 1/4, 2/4, 3/4 e o último 1/4 de volta. Do ponto de partida até o primeiro quarto, eu tenho que ir reto. E no primeiro quarto eu vou me preocupar com lateralidade. Aonde eu vou facilitar a vida de vocês? Aqueles pneus estão nesse ponto estratégico. A ideia dos pneus é policiar vocês e disciplinar vocês a dar um espaço lateral. E ao mesmo tempo fazer vocês levar o cavalo um pouquinho mais para frente, porque a tendência da gente chegar no lado do tambor já é levar o cavalo para dentro da curva. Então eu quero lateralidade, profundidade e sair colado. Então eu vou fazer uma curva em aspiral, ó. Vou entrar aqui, ó, e sair fechado. Mas respeitando esses 4 pontos. E lateralidade, profundidade e vou sair colado. Então todas as curvas, espaço lateral, profundidade e sai colado. Indo a reta, espaço lateral, profundidade e saio reto. Tá? Então eu vou facilitar a vida de vocês com os pneus. Porém, agora, na hora de correr depois do almoço, eu vou tirar esses pneus e quem for mais próximo dessa geometria que a gente está conversando aqui agora, vai ter um resultado melhor. Certo? Eu tenho um cavalo flexionado na minha mão, que a gente costuma falar de cavalo tá na mão, facilita as coisas. Mas não adianta eu ter um cavalo flexionado e posicionar ele mal posicionado em volta da lata. Ele não vai ter uma eficiência em performance, ele não vai ter uma eficiência no que eu preciso que ele faça lá. Então, a maioria das pessoas aqui, tem pessoas que não estão ouvindo aqui, ó, mas a maioria, quase todo mundo errou a mesma coisa. Eu dei a referência de entrada, então ficou fácil. Só que lembra que eu falei lá na lousa, que é lateralidade, profundidade. Se vocês não levam o cavalo à frente, vocês desposicionam ele. E o cavalo, como eu falei para vocês, é importantíssimo o posterior do cavalo para empurrar ele para fazer força e para ele se equilibrar. Vocês estão desequilibrando o cavalo de vocês na curva. Por quê? Vocês vêm até o pneu, beleza. Só que chega aqui no pneu, vocês já levam o cavalo para dentro. Com isso, eu faço a frente dele vir. E aonde foi a garupa? Então, vocês fazem uma curva como se fosse uma moto motocross. Ele rabeja, ele joga a garupa. Se eu fizer ele andar para frente mais meio metro,
que é a profundidade, na hora de eu fazer a curva, ele vai estar apoiado, porque ele estava fazendo força nos posteriores. E a hora que eu peço para ele virar, ele vira apoiado nos posteriores. É igual uma lancha sobre a água. Você tem que imaginar assim, quando a lancha põe velocidade, a frente dela ergue e fica leve. Se eu não fizer isso com o cavalo, ele fica com a frente, com o peso todo na frente, perde a tração, perde a eficiência lá atrás. Então, para ele estar com força lá atrás, ele tem que estar posicionado no momento correto, da forma correta. Então, todo mundo está errando nesse ponto. Vocês chegam até o pneu, vou fazer o que vocês estão fazendo errado. Vocês chegam até o pneu e já levam o cavalo para dentro. Aí, ó, vai ficar quadrada a curva. Onde ela vai sair aberta aqui, Marcelão? E ela joga a garupa. Mesmo na marcha, dá para vocês verem a diferença. Eu vou fazer o certo agora. Lateralidade é o pneu, beleza. Só que profundidade, para frente, para frente, para frente. Aqui o colo. Aí o cavalo vai sair colado e ele vai estar reto. Aí ele vai poder usar a garupa para fazer força e empurrar para frente. Vocês estão entendendo? Então, profundidade. Se eu levo ele um pouquinho para frente, a hora que eu saio colado, e o meu objetivo não é lá, daí a traseira vai empurrar o corpo reto. É igual um trem descarrilhado. Quando o trem descarrilha, os vagões lá atrás empurram a locomotiva. Os vagões vão empurrando e ele vai. Então, se eu entro o cavalo mal posicionado, ele empurra a traseira errado e ele joga ele para fora da curva, em vez de ele fazer a curva colado. Porque a força está aqui. Então, se eu posiciono mal lá, a hora que ele faz força, a tendência dele é arremessar ele para onde? Para fora. Aí vocês têm dificuldade para ir para o próximo. Aí é o que eu chamo de efeito dominó. Um erro vai ocasionando um outro erro. Então, eu facilitei a vida de vocês na entrada com o pneu. Mas vocês não estão dando importância para a profundidade. Vocês estão entendendo? Cauã, deixa eu dar uma passadinha nesse seu cavalo. Agora eu vou tentar dar uma passada no cavalo do Cauã e no galope. Aqui eu mostrei o posicionamento, certo? Ô Cauã, esse da cela já tinha falado mesmo. A cela não tá ajudando muito não. Ó, ele quer encostar na tropa. Aí aquilo que eu falei pra vocês, ó, eu vou fazer pressão, pressão, mas sem ser enérgico, até ele sair. Ó, pressão, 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 pressão. Ele saiu, para de encostar. Ó, pressão, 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 pressão. Sem bater, nada. Pode ficar aí, galera. Ó, ele foi o Olivier. Ó, ele foi o Olivier, entendeu? Nada de chicote, nada disso. Não precisa. Você presta atenção no professor lá. Vai, eu tenho que educar essa cela. Pessoal aí pra baixo, que tá pensando em usar na tropa aí. Cavalo. Pensando. Olha para frente. Olha para frente. Olha só. Olha só. Entenderam? Lateral da força, profundidade, depois reta. Vai chegando, eu vou ficando quietinho.
Porque o segredo é levar no ponto. Levou no ponto. Se ele posicionar bem lá atrás, ele explode com eficiência. Então, onde a gente erra? Quando vai chegando perto da lata, a gente estimula. A gente chacoalha a perna excessiva, a gente bate a perna excessiva e foca ela pular para fora da curva. Então, eu vou mais uma vez. Parece que é lento, mas não é lento. E daí se torna uma curva eficiente. Mais uma vez. Deixa ele correr o máximo que quiser. Mas eu faço com que ele use os posteriores o tempo todo. Vem cá pra vocês verem uma coisa. O pessoal chega perto aí ou você? Pode, todo mundo. Todo mundo do cavalo, vamos lá próximo. Fica bonita a curva, né? Fica bacana, eficiente. Essas marcas aqui no chão, ó. É o tanto de força que ele está fazendo porque ele usou os posteriores. Eu vim reto, fui objetivo. Ele chegou rápido no ponto que eu quero e bem apoiado. Pode ver que os dois pés, a última freada dos dois pés é exatamente como está mecânico para mim, se torna mecânico. É igual dirigir carro. No começo você olha, você pensa. E conforme chega na automaticidade, você tem perfeição. Então mesmo não montando num cavalo de competição, o cavalinho dele me deu condição de fazer o que eu faço nos meus cavalos. Eu passei uma vez, é aquilo que eu falei para vocês de estratégia. Eu passei uma vez devagar. Passei uma segunda vez mais rápido e na terceira agora vocês viram que eu já dei uma abusadinha. Porque eu fui sentindo o cavalo e eu vi aonde eu podia explorar, onde não foi. Se vocês forem observar, o primeiro eu não toquei tanto. Porque eu vi que atrás da lata ele pula pra fora. Então eu preferi ir mais devagar pra ele sair reto. E daqui eu sei que ele vira bem, o segundo e o terceiro. Aí eu empurrei o nabo nele. E olha aqui a marca dos pés, ó. E ó, eu vou riscar no chão o desenho que eu falei pra vocês lá na lona. Olha o desenho que ele fez. E agora eu venho ver aqui, ó. Vem cá, Rogério. Vocês estão vendo essa marca aqui no chão? É o pé dele apoiado, porque eu sei que aqui ele está apoiado. Aqui eu empurro o nabo nele para ele fazer força. Aí ele não pula para fora. Ele pula? É. Como se fosse uma tração, né? É a tração. É a tração do animal. Então a parte geométrica ajuda muito. O mesmo cavalo pode melhorar muito desde que você tenha um traçado correto. Então não montei, não treinei, é o mesmo cavalo. Mas eu acredito que vocês viram que ele mudou diferente, ele virou diferente. Você faz errado, essa tração vai ser dada aqui, é igual você perde esse tempo. É, porque o cavalo é em três partes. Sai, né? A gente divide o cavalo em três partes. Frente, meio e traseira. Se você entra errado, a traseira vai empurrar a frente e ele vai fazer isso aqui, ó. Aí a tendência dele na curva... Vai dobrar e não vai ter essa traseira. Essa traseira daí vai dar pra mais fora. Pra frente, aí a parte da que ele perdeu. É a parte da física que eu falei pra vocês. É. Se ele tem 300 kg, ele chega com mais peso. E se ele vira mal posicionado... Aquela é lei da inércia. Um corpo para, outro tende a continuar. No caso, o próprio corpo do cavalo, a tendência dele é escapar da curva. Por causa da lei da inércia. Física também. Lei da inércia, não é isso? Sim. Então, num ponto de a gravidade, aqui num ponto em torno da lata, se ele posicionar mal posicionado, a força dele não passa a ser vantagem, passa a ser desvantagem. Entendeu? A profundidade, então, Luizinho, é aqui, então, ó. É. É aqui a profundidade. Como eu falei, ficou claro, fácil, por exemplo, você chegou na automaticidade. Uh-huh. Eu vou falar a parte teórica. Uh-huh. Mas é difícil na parte prática na você... Eu costumei assim, quando o cavalo chega, e eu, Luiz Fabiano, eu, condutor, quando eu percebo que o meu corpo está mais ou menos no lado do tambor, metade do cavalo já passou. Em velocidade, se eu peço para o cavalo parar aqui, em velocidade a tendência dele é onde? Parar um pouquinho para frente. Uh-huh. Em carro, se você quer frear aí em velocidade, seu objetivo era ir, mas na hora que você freia, você não passa um pouquinho? Física também. Então eu cheguei numa conclusão, prática, que toda vez que o meu corpo está aqui, quando eu estou em velocidade, e aqui eu peço para ele virar, ele ainda passa um pouquinho. Se ele passa, a garupa dele apoia aqui, ó, exatamente onde eu queria. Então eu acostumei. Quando eu venho de lá para cá, eu toco rápido. Mas confiando nesse ponto. Semana acho que sai o vídeo do potrinho. Igual eu falei para você que o próprio Sidney falou, você é louco, rapaz, estou quando eu primeiro. Está confiando, hein? Está corajoso. Mas eu confiei nessa tese e deu certo. O cavalo me deu condição. Entendeu? Você começa a pegar confiança. E você faz com que aquela vinda até aqui seja mais rápida. Quando a gente tem desconfiança de curva, a gente toca meio que segurando. É. Quando você chega com o cavalo bem posicionado, ao contrário, você sai de lá querendo fazer chegar rápido. Você reparou que de um vão pro outro eu tocava? E ficava quieto só na curva? Entendi. Deu certo aqui, freou, segurou, posicionou, pá, acelerou. Um cavalo quando ele tá correndo em liberdade, ele viu uma cerca. Ele para com as mãos ou com os pés? Os pés.
Então é isso que eu estou querendo chegar para vocês, que a gente dificulta as coisas, a gente complica as coisas. Se solto na natureza, quando ele vai chegar numa cerca, ele para com os posteriores sem ninguém montado, se eu posicionar o cavalo bem posicionado em torno da lata, mesmo que ele seja mal domado, eu vou dar o mínimo de condição para ele virar. Ele por si só vai apoiar, não foi eu que fiz ele frear. Não tem um esquema também, não sei, pode ser, mano, é o que eu estou pensando. O posicionamento mais para frente, mais para trás, você jogar o peso que você ajuda na estabilidade dele? Sim, mas aí a gente tá falando da condução do cavalo, do condutor. Quando o cara joga o peso para frente da paleta, ele atrapalha o cavalo, ele faz ele pisar. Eu faço o contrário, às vezes eu fico o tronco ali, mas eu tô sentado e posicionado aqui. Se jogar o peso mais para trás, você dá mais estabilidade. Porque daí você ajuda ele a apoiar os posteriores. E a frente fica leve. Show. Entenderam, gente? Vamos parar para o almoço e depois a gente volta para vocês brincar entre vocês. Legal. Fechou? Joia. Nós estamos aqui na Casa do Tropeiro em São Francisco Xavier e eu queria saber o que, que você veio fazer aqui e com que frequência que você vem aqui. Bom, na verdade essa sementinha ela foi plantada há um ano e meio atrás, quando o Miragaia me contatou através de um vereador, que eu não me lembro qual, se eu podia dar uma orientada e ajudar ele no sentido de ele queria fazer uma gincana, uma competição aqui numa festa tropeira que teve ano passado. Ele queria resgatar alguns valores, algumas raízes e algumas tradições. Eu não pude participar porque por causa da minha agenda de competição, porém eu orientei ele no que poderia ser feito para que acontecesse o evento que ele queria fazer, uma provinha dos três tambores. E nos enrolar dessa conversa saiu a ideia da possibilidade de eu vir, quanto que eu cobraria, como é que funcionaria a disponibilidade de tempo, de eu vir dar uma aula para as crianças, que ele falou que se reuniam no final de semana entre eles e treinavam num lugar qualquer aí, uma estrutura não adequada como eles têm hoje, como eles conseguiram fazer hoje aqui. Então era visando especificamente a prova do tambor? Sim, e as crianças. É, segundo ele, a ideia era que essas crianças tivessem algo para fazer, já que eles gostavam do segmento, e que isso trouxesse algum benefício para eles no dia a dia deles, independente da prática ou não. E eu abracei a ideia e falei, não, posso ir, não cobro nada por isso, e a gente pode trabalhar, vamos ver o que vai dar. Vamos marcar uma primeira reunião, foi marcado. A gente veio, gostei da ideia, isso me ajudou, me trouxe algum benefício para mim também, que eu resgatei alguns valores, isso me ajudou no meu dia a dia. E nasceu a ideia de fazer um projeto beneficente, de eu não cobrar por isso, e eles se desdobram aí, fazem um almoço comunitário, e a gente faz as aulas a cada uma vez, assim, um mês e meio, dois meses, eu me disponibilizo a vir no domingo e passar o domingo com eles aqui. Você falou que resgatou alguns valores seus, quais foram esses valores? É natural a gente conquistar algumas coisas na vida e a gente acaba acomodando e se acostumando com a situação atual. E quando você tem alguns confortos e alguns privilégios, a tendência da gente é esquecer origens e da onde a gente veio. E cada criança aqui, eu me vejo no meu passado. E eu aprendi que tão importante quanto ser humilde para começar, você tem que ser mais humilde para continuar. Uhum. Minha avó costumava me dizer que quando a gente cresce, quando a gente se torna adulto, a tendência da gente se perder e perder o fio da meada é grande. E um termômetro que ela tinha, ela me dizia que eram os cachorros, os animais e as crianças. E eu vejo com isso. Então quando a gente está fazendo algum trabalho, alguma coisa para as crianças e você está sendo benquisto, ou quando você está mexendo com os animais e você está sendo bem sucedido, o termômetro é que você está no caminho certo. E as crianças me resgataram nesse sentido, de confirmar que eu estou no caminho certo e não deixar me perder nesse sentido. Ô Luiz, do que consiste a prova do tambor? Um breve histórico e a explicação de como é que ela acontece. Os três tambores, ela nasceu assim, ela é típica dos Estados Unidos. E hoje, as provas que existem hoje, cronometrada, laço de bezerro, tin rope, prova de tambor, as provas de rédeas. Como nasceu isso? Nos Estados Unidos, os peões no final de semana gostariam de arrumar alguma atividade para fazer entre eles. E que atividade? Eles elaboraram competições da atividade que eles faziam durante a semana. Entendeu?
Então o laço te rompe. No campo, os peões, um laçava a cabeça e o outro laçava o pé para mobilizar o boi para ser curado, ou bezerro, ou garrote. Nasceu aí a prova de te rompe. O laço de bezerro. Quando no campo não conseguia acertar os pés e conseguia laçar o boi pelo pescoço, pela cabeça, o peão descia desse cavalo que já estava na corda e pegava esse bezerro e amarrava os pés para curar. Nasceu o laço de bezerro, que é o laço de cronômetro. É, e outras modalidades, o bulldog, que é consistir em correr atrás do boi e derrubar o boi pulando na cabeça dele. Quando não acertava laço nenhum e precisava pegar esse boi, a única alternativa que o peão tinha era pular na cabeça do boi e derrubar ele mesmo assim. Nasceu a prova do bulldog. As mulheres acompanhavam os maridos no final de semana nessas brincadeiras deles, só que elas não tinham o que fazer. Aí nasceu a prova dos três tambores. Então é uma prova de origem feminina, mas ela faz parte do circuito completo e hoje se tornou uma modalidade da família. O pai participa, o treinador participa, os filhos participam, entendeu? Então é uma prova de cronômetro, consiste em três tambores, está montado numa forma triangular e vence quem obter o menor tempo, que é acionado através de uma fotocélula. Legal, muito legal. Esse treinamento que você está dando aqui consiste de parte teórica e prática? Você está seguindo algum método ou você vai fazendo conforme a demanda, conforme as coisas vão se apresentando? Eu costumo falar que eu aprendo muito com os cavalos. Eu tento trabalhar com eles aqui do mesmo método que eu trabalho com meus potros. Eu tenho me especializado e tenho buscado me aprimorar na doma racional, no método de horsemanship. E esse método segue uma linha de raciocínio que você trabalha cada indivíduo de forma separada. Você não generaliza o método de trabalhar, embora o método é o racional. A gente tenta fazer com que a gente obtenha o maior resultado possível com o menos esforço possível por parte do treinador. E esse mesmo método que eu trabalho com as crianças. Eu trabalho de forma individualizada. Não existe quarto de milha aqui. Tem cavalo comum, sem raça definida. Tem manga larga, tem um árabe. Teoricamente são cavalos que não têm raça apropriada para os três tambores. Mas o intuito é a modalidade. Então eu trabalho de forma individualizada. E eu tento associar, e eu tento fundir os três tambores, o que eu venho fazendo, para um bem-estar deles do dia a dia. Então eu tento ter esse lado social da coisa. Eu não venho só para treinar especificamente a modalidade. Eu tento trazer a modalidade para o dia a dia deles de alguma forma. Eu tento associar o meu aprendizado e o meu ensinamento com os cavalos para a minha socialização com outras pessoas. E eu tento passar isso para eles. Legal, muito bom. Última coisa. Quais são as suas outras atividades e se você quiser divulgar o que você faz, pode dizer o que é e dar o contato. Eu tenho um centro de treinamento, fica em São José dos Campos, ele fica dentro de uma universidade, da Univap, Universidade do Vale do Paraíba. E lá eu ministro aulas de três tambores, como eu ministro aqui, os alunos, só que lá a gente cobra a mensalidade, porque é uma entidade particular, né? É uma empresa, eu tomo a frente como uma empresa. Eu tenho hospedagem de bairro, eu alugo o espaço para ter cavalos, às vezes o proprietário quer ter um cavalo, mas não tem onde ter. Eu alugo esse espaço como se fosse um hotel para cavalos. Lá eu atendo também a ecoterapia. Eu tenho um grupo especializado e profissionais de ecoterapia que atende a ecoterapia para mim. E agora eu tenho um professor de salto, hipismo clássico. Então a gente tem hospedagem, aulas de tambor e baliza, aula de equitação básica, aula de hipismo clássico. Atendemos a ecoterapia, entendeu? Então se tornou um ambiente familiar do qual o carro-chefe é o cavalo. Então eu tenho que trazer para as pessoas, eu tento vender o meu serviço no sentido de trazer benefício, integrar o cavalo à sociedade, de alguma forma que faça com que a família se integre no final de semana, ou para competir, ou para ela curtir, cuidar do próprio cavalo. Tem um espaço gourmet lá que o pessoal faz churrasco no final de semana, tem espaço para passear, e tem mais de 200 alqueiros lá de área, que é usado para poder passear. 200? É. Então a gente tem uma área grande lá, que dá para ser usado para passear, temos quase 200 alqueires lá. Então o pessoal que não pratica três tambor, não pratica piso, mas tem um cavalo e gosta de passear final de semana, tem essa opção também. Então a Ípica se torna um local do qual a família se reúne no final de semana. Ambiente, e eu tenho essa estrutura. Ambiente familiar. Justamente. Você quer divulgar algum telefone? Tem o meu celular, né, que é 974-02-1636, e tem o fixo do escritório, 3949-2586. Então lembrando que é em São José dos Campos, sim, São Paulo. São José dos Campos. É, como eu falei, dentro de uma universidade, dentro da Univap, no bairro do Urbanova. Uhum. Eu falei que era a última, mas da onde você veio? O que, que seus pais faziam? Eu sou de São José dos Campos mesmo, da zona norte de São José dos Campos. Meu pai, claro que numa proporção menor do que a minha, ele viveu e vive até hoje de cavalos. E foi o segmento que me deu. Em determinada parte da minha vida, eu achava que não seria isso que eu queria para minha vida. Mas o cavalo foi me mostrando que eu estava errado. E as coisas foram acontecendo. E hoje eu vivo do que meu pai vivia.
tenho assim uma vida que eu acho, eu me sinto privilegiado. Mas é isso, eu nasci do cavalo, vivo do cavalo e vivo com o cavalo, é o que eu costumo dizer hoje em dia. Você acha que é um dom seu ou foi a oportunidade que a vida foi apresentando e você foi aproveitando? Eu acho que as duas coisas. Primeiro, a oportunidade foi a primeira coisa. Foram aparecendo pessoas importantes na minha vida e que eu considero divisores de água na minha vida, que estavam vinculadas e ligadas ao cavalo. E o cavalo me mostrou que eu tinha o dom para mexer com isso. E as coisas foram acontecendo, uma coisa puxou a outra. Legal. Obrigado, vamos almoçar? Vamos. Legal, obrigado. Viu? Bacana. Bora, Marcelo. Essa uma que é a sua? É, foi de ferro esquentada do caramba. Você vai dar um capim para ela comer? Não está com fome. Capaz ela está querendo é água, né? Não? Já bebeu? Já bebeu. Mas braquiária seco, seu Nardo. Come. Come? Diz isso que cavalo é... não gosta de braquiária. Não gosta de braquiária, aquele braquiária é um arto. Assim. Ah, mas esse aqui é do molhado, né? É, ele tá. Já, ele umedeceu, ele virou um feno. Virou um feno. É. Ele não é um feno muito bom, mas ele é um feno. Mas não é dos ruins também. Não. Ô, seu Nardo, eu tava falando que eu tava com fome. Eu queria perguntar pro senhor, que eu esqueci, que eu acho que é importante. Por que que o senhor vem nesse treino aqui do tambor? Eu venho nesse treino aqui do tambor para trazer a criançada junto. Eu trago o neto da Lourdes, então eu quero que ele faça as coisas de evoluir, né? Evoluir no cavalo, arrumar o cavalo para ele. Então eu que arrumo o cavalo para ele e essas coisas. Então você vem dar um impulso para ele? Eu estou dando um impulso. Por quê? Eu mesmo quase não aguento essa égua ali, ó. Né? Então vai ser difícil, mas eu vou praticar ela mais um pouco sozinha, essas coisas, que ela vai brandar um pouquinho, acho que vai ficar boa. Mas então, o senhor vir também praticar aqui é para dar exemplo para os netos ou porque o senhor gosta também? Eu gosto e para dar exemplo também. Os dois, duas coisas. É. Então tá bom. O exemplo é muito bom. Com certeza. Vamos almoçar, que o estômago tá colado nas costas aqui. Eu acho que é bom.